que cuidado com o neném. Sim. É fácil. Não é o meu. Tá aqui no meu bolo. Vai, Brela, entra. Posso ver se você tá com dois, né? Vai, tá bom. A gente volta? Ó, Brela, pega ela, Léo. Léo, namoro. Pô, pega o dinheiro. Tchau, papai. Cada pulo dele é um tango dela. Pula, Lara. Lara, pula, Lara. Olha o papai aqui, ó. Lara. Olha lá. Olha lá atrás dele. Léo, devagar. Segura, Léo. Segura, segura a mão dos dois e pula junto. Segura a mão dela e pula. Segura as duas mãos dela, Léo. Léo, segura as duas mãos dela e pula. Segura, Léo. Aí sim, aí sim, vai. Segura, vai. Ah, Léo, pula, Léo. Aqui, Léo. Léo, pula. Segura a mão dela. Segura a mão. Segura a mão dela. Não, aí, segura a mão do irmão. Agora ela não tá de pé mesmo. Essa daqui de rosinha, né? Tchau, Lara. Léo, segura a mão dela. Segura,